Começando a comparação, o Samsung Galaxy A33 5G é um smartphone com internet 5G dual chip e Wi-Fi rápido, com 16 cm de altura, 7,4 de largura e 0,8 de espessura, num peso de 186 gramas. Por sua vez, o Samsung Galaxy A35 5G também é um aparelho com internet 5G dual chip e Wi-Fi rápido, mas com 16,2 cm de altura, 7,8 de largura e 0,8 de espessura, num peso de 209 gramas. Na parte da frente, o A33 5G tem display infinito de 6,4 polegadas Full HD Plus, o sensor de digitais na tela e câmera frontal de 13 megapixels. Já na parte da frente do A35 5G, temos display infinito de 6,6 polegadas Full HD Plus, o sensor de digitais na tela e câmera frontal de 13 megapixels. Agora, na parte traseira do A33 5G, vem a câmera principal quádrupla de 48, 8, 5 e 2 megapixels com flash. Enquanto isso, a parte traseira do A35 5G traz câmera principal tripla de 50, de 8 e de 5 megapixels com flash. Para rodar jogos e aplicativos, o A33 5G foi lançado com o sistema Android 12 e processador octa-core, junto com 6 GB de memória RAM. Já o A35 5G veio com Android 14 e processador octa-core ligado com 6 ou 8 GB de RAM. Quanto às saídas de áudio, o A33 5G chega com alto-falantes estéreo e entrada USB-C para fones de ouvido. Já o A35 5G também possui alto-falantes estéreo e entrada USB-C para fones de ouvido. Além da bateria 5000, o A33 5G tem armazenamento de 128 GB para salvar seus apps, fotos e vídeos, expansível até mais 1 TB em slot híbrido. Do outro lado, o A35 5G conta também com bateria 5000, mas seu armazenamento é de 128 ou 256 GB, expansível até mais 1 TB em slot híbrido. Não se esqueça que aqui na descrição do vídeo você pode acessar o link para comprar os celulares e acessórios. Antes dos preços, os destaques finais do A33 5G são as câmeras com modo noturno e estabilização ótica, e a proteção contra água e poeira. E os destaques finais do A35 5G também são as câmeras com modo noturno e estabilização ótica, e a proteção contra água e poeira. Atualmente, o A33 5G pode valer a pena na seguinte faixa de preço. E é claro que ele traz tecnologia NFC para pagamentos e demais funções. Já o A35 5G pode ser uma boa nos seguintes preços. E ele também vem com tecnologia NFC. Legal, né? Confira mais vídeos sobre os dois celulares. Os links na descrição e se inscreva também no canal.